demônios e maridos espirituais que estão em você, vão sair de você. Seja vosso Deus. As relações não andam, não consigo casar, não consigo engravidar. Na minha casa, ninguém na casa, por causa desses demônios. Quando eu puder entrar, os demônios vão sair todos com urgência de você. Agora mesmo. Se vem com alguém que é surdo, coloca os dedos
microfone. Bebê, fala. Oi, mãe.